Olá, Brasil! Oi, Santa Bárbara do Oeste! Sejam todos bem-vindos. Estamos iniciando mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias, nesta quarta-feira, dia 23 de junho de 2021. A partir de agora, o Nilson Araújo aqui, levando para você as principais notícias da nossa cidade, também da nossa região, do Brasil e do mundo. Olha, tem o nosso WhatsApp para você participar. Se você tiver uma reclamação, um problema aí no seu bairro, fiquem à vontade. É o 99782-4426. 99782-4426. Tá certo, minha gente? Olha, você vai conferir daqui a pouco no Jornal da TV SB Notícias. A gente vai chamar daqui a pouco o Anderson já. Enquanto isso, você vai compartilhando aqui o nosso programa, se inscreva no nosso canal, clique no gostei e ative o sininho. Chegaram mais doses da vacina contra o Covid-19 aqui em Santa Bárbara do Oeste. Foram mais de 3 mil doses, né? Mais de 3 mil doses. E também, daqui a pouco você vai conferir aqui, olha, a resposta do Ministério Público de Santa Bárbara do Oeste em relação... as imensas filas que os bancos oferecem aos consumidores, principalmente em época de pagamento. Sabe aquelas filas imensas que você vê no Banco Mercantil aqui na Rua 15 de Novembro, né, que você que está aí nos assistindo envia aqui para a redação, para o jornalismo da TV SB Notícias, denunciando, né? Aquelas filas que, falar para você, só Deus nos acuda, né? Daqui a pouco você vai acompanhar aqui a resposta, o parecer do Ministério Público de Santa Bárbara do Oeste. Mas agora, vamos falar de saúde? Isso? Você que está assistindo aqui o Jornal da TV SB Notícias, vamos cuidar de você. A saúde, mais do que nunca, nesta pandemia, nós vimos que a saúde é sempre primordial. Por isso que o Anderson está aqui, para passar um recado muito importante para você que quer mudar de vida. Isso mesmo, para mudar de vida tem que fazer o quê, Anderson? Wilson, eu tenho uma dica especial para você que sofre com má circulação, dores nas pernas, inchaço de pernas e pés. Fez o exame do colesterol, deu lá em cima, precisa controlar o colesterol. A pressão está muito alta, está com dificuldade, então você vai ligar agora 0800-942-0455. O número tá aparecendo aqui, ó, 0800-942-0455. Vai pedir o seu V500, o puro extrato da semente de uva, que também ajuda no controle da glicemia. Para você que é diabético, tem inchaço de pernas e pés, aquelas rachaduras nos pés, no calcanhar, às vezes você não consegue fazer uma caminhada, não consegue fazer uma atividade física, tá ganhando peso muito rápido, liga lá, conheça o V500, o puro extrato da semente de uva. Se falar que está ouvindo no seu programa, Nilson, compra 2 potes, leva mais 2 potes de presente. São 4 meses de tratamento para você revolucionar a sua saúde e a sua qualidade de vida. O V500. Anotou o telefone? 0800-942-0455. Comprou 2 potes, leva mais 2 potes de presente. Não perde essa oportunidade, não. Liga lá. 0800-942-0455. É isso aí. Não pode perder essa oportunidade, né? Sem sombra de dúvidas. Mas ligue agora. Ligue já. Olha, chegaram aqui em Santa Bárbara do Oeste mais doses da vacina da Coronavac, é isso? Coronavac, o imunizante do Covid-19, atenção. As novas doses serão utilizadas para o novo público, atenção, pessoas de 43 a 49 anos. O plano de vacinação no município é desenvolvido com um cronograma de prioridades, seguindo diretrizes do Ministério da Saúde e da Secretaria de Estado da Saúde, mediante o envio e disponibilidade de doses. Em caso de dúvidas sobre a vacinação contra a Covid-19 aqui em Santa Bárbara do Oeste, você pode entrar em contato de segunda a sexta-feira, das 8 até as 4 da tarde. Né? O telefone é o 3455
3455-1654. 3455-1654. E hoje, quarta-feira, hoje, atenção, tem vacinação. Tem vacinação contra a Covid nos três postos, né? Nos três pontos de vacinação. No ginásio Mirzinho Daniel, no ginásio de Janeiro Pedroso e também na Casa de Maria, lá na Zona Leste. Você deve apresentar CPF, RG, que é um documento com foto, o comprovante de endereço que tem que estar no seu nome, tá? É para sua identificação. E é recomendado que você faça já o pré-cadastro no site vacinajá.sp.gov.br, tá? Então hoje começa para pessoas de 43 e 49 anos, tá certo? Olha, vem aí a pizza da alegria, pizza em prol ao nosso amigo, ao Wesley. Dia 10 de julho, você vai adquirir essa pizza por apenas R$ 32,00. Tem pizza de calabresa, mussarela americana, frango com catupiry, abobrinha no azeite. E as encomendas podem ser feitas ali pelo telefone que está aparecendo aí na tela. É o 991-44-7123, tá? 991-44-7123. Os recursos que vão ser adquiridos aí através da venda das pizzas vão ser revertidos para a compra de uma cadeira motorizada, uma cadeira de rodas motorizada para o Wesley. Então já chame aí no WhatsApp, você que está assistindo, você que acompanha aqui o Nilson Araújo. Nós temos assim sempre procurado ajudar o próximo, e essa cadeira é muito cara, é muito cara. É na faixa em torno de 17, 19 mil reais. Tem que vender muita pizza, então peço a sua colaboração, né? Nós pedimos aí a sua colaboração para que você possa ajudar o Wesley, tá bom? Eita, pizza é uma delícia, é tudo de bom, né? Ainda mais quando a pizza é solidária, para ajudar alguém. Custa nada, vai lá, ajuda o Wesley. Você vai gastar aí R$ 32 aí à toa, né? E ao invés de você gastar à toa, você vai, já se programa para você adquirir aí as pizzas para ajudar o menino aí, tá bom? O Ministério Público de Santa Bárbara do Oeste deu a resposta sobre a apresentação feita por um grupo de vereadores aqui de Santa Bárbara do Oeste relacionada às imensas filas, né, dos bancos aqui na cidade. 9 vereadores, né, enviaram lá o documento ao Ministério Público, só que daí esse documento foi indeferido. Indeferido. E sabe por quê? Olha só, imagens como essa que você tem observado com frequência aqui nas portas dos bancos, é um absurdo, um absurdo. O Ministério Público indeferiu a representação apresentada pelo então vereador Joy Fornazari, do PV, que teve apoio de mais outros 9 vereadores, sendo eles Carlos Fontes, Oswaldo Baquim Júnior, Careca do Esporte, Arnaldo Alves, Eliel Miranda, Esther Moraes, Jesus, que fui eu, Nilson Araújo. Agora, na denúncia, foi pedido para que o Ministério Público verificasse se as filas longas, essa fila aí, ó, que você está vendo, aqui no município, estavam violando o direito dos consumidores. No indeferimento, o promotor Leonardo Romano Soares afirmou que, apesar do vídeo e das fotos apresentadas pelos vereadores realmente apresentarem longas filas, elas não identificavam exatamente a qual instituição financeira essas pessoas estavam se dirigindo. Ele também destacou não haver prova de que os direitos dos consumidores estavam sendo respeitados e que essas longas filas aparentemente eram resultado da adoção rigorosa dos protocolos
sanitários oficiais à prevenção do coronavírus. Olha, se uma fila dessa, me desculpe, mas se uma fila dessa não prova, né, esse absurdo que está ocorrendo em Santa Bárbara do Oeste, em outras cidades também, eu não sei o que pode ser feito então, né? Nós temos que então fazer o seguinte, eu acho que a imprensa, nós temos de ir até o local, né? Quando chegar o dia primeiro, ó, atenção, tem missão aí para nossa reportagem, viu? Atenção, produção, já se programe, vamos agendar já. A partir do dia 1º, que é semana que vem já, a nossa equipe vai lá, já que essa fila, ela não prova, essa foto, ela não prova que essa fila é, né, formada por pessoas que podem estar indo ao banco, né? Meu, o pobre no Brasil não tem vez, é um negócio impressionante. Como que nós vamos, não tem uma solução, né? Agora, prefeitura tem que fiscalizar, tá fiscalizando, né? Vigilância sanitária, né? E aí, agora simplesmente vem uma resposta dessa. Aí nós vamos ficar assim. Não, o jeito é de braços cruzados, né? Vamos ficar de braços cruzados e o povo lá agora tá frio, né? Tem gente que chega às 6 horas da manhã. 6 horas da manhã. É umas coisas que falar pra você, no país é de se revoltar mesmo, né? É de se revoltar. Eu fico pensando aqui, né? Se isso aí não significa que essas pessoas vão nos bancos, e cadê a lei de 15 minutos, né, em dias úteis, fora de pagamento, e também tem agora a lei que dentro de pagamento, né, com o quinto dia útil, né, na primeira semana, né, tô até enroscando aqui para falar para você, é inacreditável, né? Uma posição dessa. Cadê a lei de agilidade de 15, 20 minutos aí que ampara o consumidor? Nós vamos até o local, vamos agendar aí, vamos falar com as pessoas, porque isso aí é inadiável. Algo tem que ser feito. Algo tem que ser feito imediatamente. Parece que o meu terno hoje tá mais preto aqui, Josué. Algo tem que ser feito, porque desse jeito não dá para ficar, essa humilhação, porque isso aí é uma humilhação que os bancos fazem aos seus clientes, aos consumidores, né? São corporações, agências, instituições em que você paga um absurdo de juros, que você paga um absurdo de juros em cima de taxa, em cima de taxa. O negócio é ficar, é assim mesmo, de braço cruzado, porque nada se resolve nesse país. Nada se resolve nesse país. E é o pobre que mais sofre, é o pobre que mais sofre. Mas a nossa briga não termina por aí não, viu? A nossa briga não termina por aí não. Se foi falta de provas, vamos provar então que essa fila aí, viu? Que essa fila é sim das agências. É um tapa na cara do povo, né? Amanhã a gente volta aqui no Jornal da TV SB Notícias. Obrigado pelo carinho. Amanhã tem mais. Fiquem com Deus. Lembre-se, mexeu com você, mexeu comigo.